um caminho que rodeava. Ah, o senhor não fica enciumado ao ver sua bela esposa tão animada com outro cavalheiro, excelência? Mas de maneira alguma. Nós somos um casal moderno, os ciúmes é coisa da ópera do século XIX. Nosso repertório é outro. Minha esposa é fiel e me ama. E como toda boa vitória, faz questão de receber cada convidado e os trata com a maior intimidade e carinho. Ela deve estar tratando assuntos muito importantes para a pátria. Não vamos perturbá-la. Vamos ao salão de baile! Amigas, o que você está fazendo com o meu médico? Já que eu não posso dizer em voz alta aqui desta embaixada, eu escrevo. Te amo! Oh!